not a plane, not even a frog. Just little old me, underdog. There's Tennessee and his buddy Julie. Go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous. No one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bongo Congo. Meet a cat with Savoy Fair. Go watch the hunter chase the fox. He tutors on the rocks. And then there's Underdog! Vira-lata. Bem embaixo da superfície do oceano, sem o mundo saber, ficava o reino de Maldamari, o lar de um povo sinistro chamado Cabeça de Bolha, que regia o vasto mundo submarino sob os sete mares. Estas pessoas eram governadas por imperadores, que por sua vez eram governados pela imperatriz. Quero que preste atenção quando eu falo com você. Sim, é claro, querida. O que você tem feito a respeito de tomar a terra seca? Eu disse a você que estou cansada deste mundo molhado, úmido. Eu quero reinar sobre a terra seca, seca, seca. Eu tenho um de nossos melhores cientistas trabalhando no problema, pudizinho. Eu agora vou pedir um relatório. Já chamou? O relatório. Eu tenho uma máquina concluída que vai destruir a terra dos homens. O que é? O que ela faz? É uma máquina vulcânica, majestade. Mostre! Se vierem comigo, aqui está a máquina vulcânica. Entendi, eu só começo a bombear. E olhem essa montanha na tela da TV. De bagre, que invenção ridícula! Não poderia derrubar nenhuma montanha! Deixe o mundo em paz! Levem-no e joguem-no para a concha! Não! Hein? Não fique parado aí! Faça alguma coisa! Sim, minha gatinha, eu já pedi ao cientista número 2 para trabalhar no projeto. Eu vou pedir para que se apresente agora. Chamou? Sim, você já inventou uma maneira de tomar a terra. Sim, o imperador, inventei uma máquina de terremoto. Vamos ver isso. É simples. Este pino gigante está embaixo dos Estados Unidos. Olhe na tela da televisão. Enquanto eu giro o pino... Estúpido, a sua invenção é uma grande farsa. Levem ele para a concha. Não. Então? Tem mais um cientista, docinho. Ele é realmente o melhor de todos. Resta para ele se apresentar. Chamou? O que você fez a respeito da máquina para destruir o povo da Terra? Eu inventei uma máquina de maremoto. Ela vai agitar o mar até que uma grande onda caia sobre a terra e leve o povo embora. Assim a terra será sua. Demonstre! Observe. No meio do oceano, eu construí um enorme centrifugador. Ele vai se mover para frente e para trás e as ondas crescerão mais e mais até... Maremoto! Maremoto! Ligue isso! Ligue isso! Está funcionando! Vai levar tempo. Mas quando esse ponteiro chegar aqui, um maremoto gigante vai varrer o povo da Terra. Será que a máquina funcionará?
Que chance terá o mundo contra esse maremoto? O que o vira-lata pode fazer? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. O povo cabeça de bolha que vivia no fundo do oceano havia criado uma máquina para fazer um maremoto gigante para varrer todo o povo que vivia na Terra. Funciona! Funciona! Sim, e quando o ponteiro chegar aqui... Maremoto! Logo, todo mundo civilizado estava ciente de que algo diferente estava acontecendo nos oceanos. E ninguém parece saber a causa da crescente tormenta do mar. Mas nós aqui estamos com a maior autoridade sobre o mar... O professor Moby Van Hab. Professor Van Hab? Ah, pode me chamar de Moby. Muito bem, Moby. Eu entendi que o senhor localizou a fonte do distúrbio. Certamente. E fica aqui bem no meio do oceano. E hoje eu estarei partindo para este lugar e estarei indo para o fundo na batisfera para investigar. Que emocionante! Gostaria de poder ir e televisionar todo o evento para nossos telespectadores. Oh, mas você pode, minha cara. Terei o maior prazer em ter você. Ouviu isso? Se esses tontos descerem aqui com uma câmera de televisão, todo mundo saberá do nosso plano. Eles devem ser impedidos. Em minha cara, estaremos logo sobre o ponto e então desceremos ao fundo disso. Soltem as baleias! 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 Por Jonas, elas vão nos atacar! Vão afundar o navio! Vira-lata! Vira-lata! Pra onde, o vira-lata foi? E quando será que ele volta? E bem longe no continente, disfarçado de humilde e adorável engraxate, os ouvidos atômicos do vira-lata ouviram os gritos de socorro de Ollie. E ele rapidamente entrou em uma cabine telefônica. Quando a Polly está chamando, eu não fico divagando. E hip, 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 lá vou eu! Socorro! Socorro! Elas vão nos atacar! Estamos perdidos! Não posso acreditar. Nossas maiores baleias. Deixa pra lá. Vamos esperar até o professor e a abelhuda descerem ao fundo. Aí então poderemos lidar com eles. Obrigado, vira-lata. Estaremos bem seguros agora. Nada pode nos atingir na batisfera. Então eu vou embora, pois preciso resolver outros assuntos agora. Abaixem mais! Aqui estamos, caros telespectadores, no fundo do oceano. Olhem só a paisagem magnífica. Todos esses lindos peixes. Mas esperem. Que estranhas criaturas estas se aproximando? Elas parecem com a... Eu... A tela ficou preta! Professor! Professor, está aí? Não responde. Alguma coisa aconteceu lá embaixo. O que os cabeça de bolha farão com Polly e o professor? Será que o vira-lata vai resgatá-los? A resposta estará em nosso próximo e emocionante episódio. Descendo ao fundo do oceano, a doce Polly por sangue e o professor foram capturados pelos cabeça de bolha. Lançados na misteriosa cidade submarina de Maldamari... levados para o imperador e a imperatriz. É, sim.
Agora eu peguei você. Em pouco tempo, nossa máquina vai criar um maremoto que vai varrer todo o seu povo da terra. E eu vou reinar sobre a terra seca. Guardas, levem-nos e atirem-nos para a concha. Agora! Oh, vira-lata! Socorro! Ele não pode ouvir você aqui embaixo. Levem-nos! Já! A Doce Polly e o professor foram amarrados pelas mãos e pés e atirados para a concha gigante, que começou a fechar lentamente. Enquanto isso, lá no navio, a equipe percebeu que algo estava errado. Professor? Professor, pode me ouvir? Algo está errado. Chame-o, vira-lata. E logo o vira-lata havia aparecido. Quando a Polly está chamando, eu não fico divagando. É só tomar fôlego e pro fundo ir nadando. E lá para as profundezas foi nosso herói. Mas sua descida era vigiada pelos inimigos. Oh, céus! É aquele vira-lata de novo! Vou acabar com ele! Mande os tubarões devoradores! Quantos? Quantos? Como quantos? Todos! Vão mastigá-lo inteirinho! Soltem os tubarões das jaulas! Soltem os tubarões! Soltem os tubarões, é pra já! Ele conseguiu de novo. Ele derrotou os nossos melhores tubarões. Deixa pra lá. Ele não passa pelo guarda do portão. E quando o vira-lata se aproximava dos portões da cidade de Maldamari, um longo tentáculo saiu do nada e agarrou um pé. Um outro apareceu e agarrou um braço. E antes que o vira-lata soubesse o que estava acontecendo, ele estava nas garras do guarda, um polvo gigante com 40 braços. Ele lutou bravamente, como um herói verdadeiro faz. Mas exausto da luta com os tubarões e precisando desesperadamente de ar, não demorou para ser dominado pela grande besta e atirado sem sentidos na cidade. Haha! Pegamos ele agora! Levem-no e deixem ele se juntar a seus amigos na concha gigante! Vira-lata, até que enfim você veio nos salvar. Não posso, eu tô sem forças. A concha está fechando. Fechando. Estamos perdidos. Parece mesmo que nossos amigos vão virar petisco de concha. Ou será que escaparão? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. Vira-lata, Doce Polly e o professor foram atirados na concha gigante pelos cabeça de bolha. E o vira-lata, exausto, estava muito fraco para ajudar. Oh, vira-lata, a concha está fechando mais! Faça alguma coisa, por favor! Meu anel! Seu anel? Sim, no meu anel está guardada a minha super pílula vira-lata vitaminada. Eu esqueci! Aqui, deixa eu dar pra você. Estamos livres! Viva! Ao invés de fazer você mastigar, vou fazer você esmigalhar! Depressa, vira-lata! Você tem que parar a máquina de maremoto! O quê? E logo a Doce Polly explicou como os cabeça de bolha tinham inventado uma máquina que estava criando ondas enormes para destruir a Terra.
Eu sou o herói que então salvará o mundo indefeso do vagalhão. E mal eles sabiam que cada passo deles era observado pela Imperatriz em seu esconderijo. Peguem eles! Só mais alguns minutos e a máquina vai fazer um maremoto. Mande as tropas com as bolhas, vamos! Alto, atiramos! Paus e pedras não me atingem e as balas nunca me afligem. Atirem! É só uma bolha. Quebre ela, vira-lata. Experimentem só! Não importa o quanto tente, a bolha é sempre elástica. Oh, que tal tentar para cima? Vocês estão rindo em vão quando eu conseguir sair desse balão. Balão? É isso! Aqui está. Pegue esse alfinete e estoure a bolha. Aham! Atire, atire, atire! Touché! Depressa, vira-lata! Temos que parar a máquina de maremoto! Sim, a máquina de maremoto tinha que parar imediatamente, pois as ondas estavam ficando maiores e em um minuto inundariam a Terra. Deixem o monstro guardar a máquina. Ele pegará o vira-lata antes. E assim, novamente o vira-lata enfrentou seu velho inimigo. Mas desta vez, ele não estava exausto e liquidou o grande polvo. E movendo-se com a velocidade da luz, o vira-lata fez nós no polvo e foi direto para a máquina de ondas. Vira-lata, você parou a máquina. O mundo está a salvo. Mas como vocês vão voltar? Seu problema acabou, pois o vira-lata chegou. E rapidamente, colocando Polly e o professor na batisfera, o vira-lata saiu pelo telhado da cidade de Maldamari. Foi até a superfície e colocou Polly e o professor sãos e salvos no convés. Um herói conhecido do mundo eu sou, e hip, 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 aqui eu vou! Olhem lá no céu, é um avião! É um pássaro! É uma barata! Uma barata? Nem avião, nem pássaro, nem barata, sou apenas eu! Um vira-lata!